Salve galerinha do YouTube, bem-vindos ao nosso canal. Hoje a gente vai fazer uma coisinha diferente, né? Vamos estar fazendo um put pro joguinho do dinossauro do Google, né? Utilizando a linguagem C pura aí. Bacana? Eu troquei o tema aqui do meu Dev++, depois eu vou mostrar pro pessoal como fica. Vou incluir já o sddio.h e o windows.h para a gente ler um texto e para a gente fazer o nosso projeto. Se o pessoal estiver interessado em mudar o tema, a gente vem aqui em ferramentas, opções do editor, e aqui na aba syntax, a gente pode trocar aqui, ó, como classic, que eu estou usando, Twinlight, Ocean, e outros aí, bacana? Vamos usar esse aqui como teste. Vou criar uma constante char aqui, né, ponteirinho, para a gente poder colocar o nome da nossa janela, né, vou chamar aqui de WinTitle, e ela vai receber a string ali. Vou colocar a calculadora como exemplo, né, para ficar mais fácil. Tá aqui, é o nome da janela, né, ali em cima, calculadora. Bacana. A gente vai pesquisar essa janela antes de começar o programa, para a gente poder tirar a posição x e y da onde a gente quer buscar a cor. Vou criar uma variável de tipo booleano aqui, vai ser o start, quando começar o programa. Uma de tipo point, chamar de p, que vai ser a posição x e a posição y do ponteiro do mouse, ok? Aqui, dentro do main, retornando aqui 0, né? Que era de tipo inteiro. Vou criar um laço while, manter ele ativado com true. E a gente vai colocar uns parâmetros diferentes aqui, vai ser o handle, né? HWND, vou colocar aqui já handle, e a gente vai estar buscando com a função find window, está buscando ali a nossa janela, saber se ela existe. Primeiro parâmetro aqui de tipo null, só o pessoal dar uma pesquisadinha no site da Microsoft, como eu já mostrei, e ela vai pedir também o título, né? WinTitle. Bacana. Se ela encontrar, logo em seguida a gente vai verificar uma tecla. Eu vou colocar aqui o Enter como exemplo. Get Async Key State, a Virtual Key Return. Return quer dizer Enter, né? É outro nome para o Enter. Se caso eu pressionar Enter, o Start passa a ser verdadeiro. Nosso programa está ativado. Joia. Logo aqui embaixo eu vou verificar o seguinte. Se a nossa janela foi encontrada, né? Se o Handle foi verdadeiro. E se o Start for verdadeiro também. Ok? Encontrou a janela, ativou o programa, ele vai fazer o que está aqui dentro, beleza? Aqui a gente vai pegar a posição do mouse, get cursor pos, a gente põe o e comercial e o nosso pointer. Ali ele vai buscar o x e o y sozinho. Beleza, logo embaixo a gente vai estar printando essas posições aí. Vou colocar aqui só para a gente fazer um teste, chamar aqui de mx, que é o mouse, né? Mouse x, um espacinho, mouse y, %i, porque é inteiro, vou pedir para pular uma linha, né, para não ficar tudo junto, e aqui eu coloco as variáveis, p.x, p.y, vamos passar o start para falso, eu já peguei a posição, então ele sai, beleza? Vou salvar o projeto aqui numa pastinha, chamar de bootdino, mesmo nome, e vamos testar. Ah, aqui está faltando um ponto e vírgula, né? Vou colocar um sleep para não ficar disparando textos de um segundo e vamos testar. Beleza. Inicialmente, se eu apertar Enter não acontece nada porque eu não tenho a janela da calculadora. Ele já detectou, né? Agora sim vai aparecer. Se eu pressionar Enter, aparece a posição x e y ali do ponteiro do mouse. Bacana, ó. Estou pegando o 00 aqui do desktop e ali o máximo do desktop. Só que eu não quero isso, eu quero a posição x e y da minha janela, não do desktop. Ou seja, da janela do programa, né, da calculadora, por exemplo. Para fazer isso, a gente vai ter que utilizar uma instrução diferente aqui, hdc, vou criar um objeto tipo hdc, vou colocar hdc de minúsculo, e ele vai ser igual ao get DC. Ele vai estar pedindo o handle, né, que é o objeto que a gente está verificando, no caso a janela,
E aqui eu vou utilizar uma outra função, screen to client. Ele vai fazer a estimativa entre a posição do desktop e a posição da janela que eu quero. Então, se eu mexer a janela, ele vai estar sempre calculando para a gente. Ele pede o handle e pede os pontos, né? O ponteiro do mouse ali, x, y. Vamos testar para ver. Deixa eu abrir a calculadora novamente. Está aí. Agora, se eu colocar o ponteiro do mouse na frente da calculadora, já pega a posição dela. Mas, infelizmente, eu não sei por que o ponteiro do mouse desapareceu. Tudo bem. Então, vamos fazer o seguinte agora. Vamos pegar a cor, né, em que está na janela. Vou criar uma variável de tipo cor de referência, chamar ela de color. E ela vai ser igual ao getPixel. Vai receber o HDC, vai receber a posição X e a posição Y do mouse. E ela vai catar a cor por ali. Aqui na hora de exibir o print, eu não vou exibir mais o ponteiro do mouse. Eu vou exibir as cores R, G e B. Né? São três variáveis aqui, de tipo inteiro, eu posso pôr. E aqui ela vai estar recebendo o get rvalue, o valor do vermelho. A gente põe o color como parâmetro. Vou fazer o mesmo para o verde, get g value, e o mesmo para o azul, get b value. Ok? Todos ali no printf. Bom, só que aqui, o get pixel, aqui é color, né? O get pixel, ele vai dar um problema. Está marcando aqui que ele não encontrou, né? Está indefinido. Get pixel. Ou seja, a gente não está conseguindo acessar essa função, porque ela precisa ser linkada. Tive que dar umas pesquisadinhas. Mas é fácil resolver, né? A gente vem aqui em opções do compilador e aqui a gente adiciona menos LGDI 32. Beleza? Agora ele vai encontrar essa biblioteca aí. Fechar. Vamos testar para ver. Bacaninha. Resolvido, né? Deu trabalho para me achar, tive que pesquisar na net. Mas por algum motivo a calculadora não está funcionando mais. Bom, está dando tudo 255, tudo branco, né? Nem mesmo você colocar ali no igual. Então eu vou fazer o seguinte, vou trocar e já vou colocar o Google Chrome aqui direto. Ok? Ligar o site do dinossauro. Hoje de nada está funcionando direito, né? Não estou vendo os pterodartes, não estão aparecendo. Bom, coloquei o endereço aqui. E esse é o nome da janela. chrome://dino/. Só que mais uma vez não vai funcionar. Mas eu vou testar assim mesmo para mostrar. Belezinha. Testando, ó. Apertei Enter, não acontece nada. Mas eu descobri por quê. O nome que está mostrando ali não é um nome verdadeiro. Não sei por que está errado. Eu vou utilizar o AutoIt Window Info, que vem junto com o AutoIt. É só o pessoal baixar o AutoIt lá. Ou pode digitar esse valor aqui, que é o nome certo, né? E a gente arrasta o alvinho do AutoIt Window Info até a barrinha da janela do Google Chrome. E ele vai dar o nome exato para a gente ali, ó. Chrome Dino mais o tracinho Google Chrome. Só copiar e colar. E pôr aqui. Ok. Esse é o nome correto. Vamos executar. Agora vai funcionar. Belezinha. Está a cor branca. Ali a cor cinza. 83, 83, 83. Joia, joia. Ele conseguiu pegar a cor da nossa janela. Ok. Bacana. Vamos continuar com o nosso código. Eu vou colocar aqui o cursor, que eu quero, toda vez que eu apertar Enter, eu pegar a posição. E eu vou duplicar a cor de referência, vou chamar de color A e color B. E eu vou estar comparando a posição em que eu cliquei e a posição que está na frente. Ou seja, toda vez que trocar de cor, isso vai servir para quando ficar de noite, né, no nosso joguinho do dinossauro. Ele vai verificar que a primeira cor é branca e a seguinte é preta. Quando ficar de noite, ele vai verificar que a primeira é preta e a segunda é branca. Dessa forma, ele vai saber que tem um obstáculo na frente e vai pular. Então eu vou colocar aqui, se caso a cor A, a vermelha, for diferente da cor B,
também vermelha. Vou fazer o mesmo para todas as cores, né? Para o verde, verde A, verde B. E para o azul também. O azul A e o azul B. Se caso qualquer uma dessas cores forem diferentes, quer dizer que um obstáculo passou ali. Um obstáculo de cor diferente. Aí ele vai exibir a cor ali para a gente. E trocar aqui o color, que agora é color underline B. É a cor que mudou. Tanto faz, A, B. Importante dar um resultado para a gente saber que achou, né? Eu vou tirar o delay para não atrasar. Cancelar ali o start false. Ah, aqui é ou, né? Se o vermelho for diferente, ou o verde, ou o azul. Vou remover aqui e a gente vai pôr uma outra instrução, que vai ser release DC. Ele vai repor, ele vai zerar tudo, né? Já achou o que tinha que fazer, começa outra vez. Ele vai pedir o handle, vai pedir o HDC. Vamos testar aqui para ver. Eu cliquei Enter. Joia, ele achou. Só que a gente tem que fazer ele pular, né? Bacana. Mostrou ali as cores. Bom, agora a gente vai fazer o seguinte. Vamos remover esse negócio de cor aqui. Isso aqui não serve para a gente. A gente vai estar utilizando input. Vamos estar acionando as teclas do teclado quando ele encontrar o dinossauro. Vamos fazer ele pular, né? Então eu vou criar um objeto aqui de tipo input. Chamar de input de minúsculo. Já vou zerar ele. E já vai dar um problema, porque esse input não existe, né? Beleza? Para poder ele existir, eu tenho que adicionar uma instrução aqui. Vou definir que o int é igual a esse código aqui, ó, 0,500, em hexadecimal. Se eu remover, ó, vou mostrar. Ele dá que o input não existe. Deixa eu colocar aqui de volta. Aqui eu pesquisei na internet também. Não sei o que quer dizer isso, não. Praticamente é porque não está aceitando no Windows 10 nem no 11, né? Mas agora vai aceitar. Bom, já tem um objeto de tipo input. Ele também está lá no site da Microsoft, né? E eu vou adicionar o input.type. Eu vou escolher se eu quero mouse ou se eu quero teclado. Deve ter algumas outras coisas aí também. Leitor de CD, etc. E aqui também eu vou colocar o input.ki. .wvk, que é tecla, né? Virtual Key. Eu vou estar escolhendo qual a tecla, o que, que vai fazer com ela. VK Key Scan, vou utilizar aqui o espaço, ok? Podia escrever a macro space ali, ou colocar o número 32. Agora, o Virtual Key é diferente do Send Key. O Send Key é o valor 20. Aqui eu vou estar enviando input, Send Input. Vai ser um clique só, ali o número 1, o ponteiro para o nosso objeto input, o tamanho dele, size of, e assim eu coloquei o objeto com i minúsculo e os outros todos de maiúsculo. Vamos colocar tudo com minúsculo, que é o padrão para as variáveis, né? Olha, vamos testar agora. Bacana. Bacana. Ele está achando, mas não está pulando. Vamos ver o que está errado aqui. Assim, eu tenho que aumentar o número de tentativas, né? Senão não dá tempo. Então eu vou colocar um laço for aqui. Vou pedir para ele tentar um certo número de vezes. Aí sim ele vai encontrar. Vou colocar 14 vezes aqui, sem juros. E mais. Vou colocar esse código todo até aqui embaixo, até o release, dou um tab. Beleza, para indentar, né? A gente sabe que tudo que está aqui dentro, está dentro do for. E aqui eu simplesmente vou adicionar o i. Então ele vai pesquisar na posição x da frente. Isso 14 vezes. A posição x mais 1, mais o i, né? 14 vezes também. Eu vou fazer o mesmo com a posição y, para ele testar em diagonal. Aí não tem como errar. Ok? Bacana. Agora vai funcionar. Bom, depois que ele encontrar, eu não quero que ele continue tentando. Ele já achou. Então eu vou cancelar utilizando o break. Ele vai sair do for. Vamos testar e fazer a gameplay aí do nosso boot. Ok? Aqui eu apertei Enter para escolher. Eu quero que ele pule daqui. Bacana?
Ó, não deu certo que eu apertei muito longe, né? Vou escolher aqui agora. Só apertar Enter e pôr o mouse em cima. Não preciso mais usar o mouse. Eu já marquei a posição. Já. Tá pulando aí. Quando ele encontra o obstáculo. Eu não sei porque não tá mostrando os pterodátilos. Acho que tem que estar offline para poder... Essa aqui é uma versão alternativa para quem está online. Ó, anoiteceu, ele pulou mais uma vez porque ele viu que trocou de cor. Isso vai ser um problema, né? Lá na frente, lá quando estiver bem rápido, ele vai pular duas vezes e vai acabar batendo, ó. Olha, quase. Mas o importante é a gente aprender a usar o Send Key e o Get Pixel. A gente vai fazer alguns outros projetos com isso. Lembrando que essa adaptação aí é pro deve ser mais 5.0.0.0. Bacana. Outras versões aí tem que pesquisar, talvez até funcione direto. Olha, quase que ele perde agora. Bacana. Jogou bastante, né? Espero que o pessoal tenha gostado, tenha entendido. Mais pra frente a gente vai utilizar outros exemplos aí dessas funções bacanas. As funções que a gente usava no AllTweet. Ok, agora com a velocidade da linguagem C.